गणपतिगुं हवामहे कविं कवीनाम् उपमश्रवस्तमम् ज्येष्ठराजं ब्राह्मणं ब्रह्मणस्पता अनशृण्वनोतिभिः सीदसादनं श्रीवक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा सिद्धिबुद्धिशक्तिसहिता श्रीमं महागणाधिपतये नमो नमः निर्विघ्नं कुरु ॐ महागणपतये नमः ॐ रागादिरोगान् सततानुशक्तान्नाशेषकाय प्रश्रितानशेषान् औत्सुक्यमोहरतिदाञ्जघान यो पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै या पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै या पूर्ववैद्याय नमोऽस्तु तस्मै नमामि धन्वन्तरिमादिदेवम् सुरासुरैर्वन्दितपादपाद्मम् लोके जरारुभयमृत्युनाशं धातारमीशं विविधौषधीनाम् दातारमीशं विविधौषधीनाम् ॐ शन्ति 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 que as nossas mentes possam estar aqui presentes, porosas, focadas e graciosas, nesse início de jornada. Que essa nossa gestação de 40 semanas seja abençoada com presença divina e elevação espiritual. Tatasta. Namastê. Bom dia, pessoal. Com uma satisfação e felicidade infinita, estamos aqui novamente, namachachando, para nosso capítulo 1, turma 12. Vamos ter um mapa da turma em algum momento. Namastê estava fazendo o mapa da turma. No geral, Namastê faz o mapa da turma na época de divulgação ainda, mas nesse a gente vai fazer a leitura do mapa da turma. Mas a gente vai fazer isso antes ou depois do pessoal falar? Antes, não vai ser com emoção ou sem emoção o rolê do bugre? Acho que a gente primeiro ele se apresenta e depois a gente vê o mapa. Faz mais Ok. sentido. Muito bem. Bom, então essa primeira meia hora de hoje a gente costuma falar um pouco sobre o curso, dar uma equalizada assim no sistema, né? Porque tem muita gente que já acompanha a gente do canal, tem gente que mais ou menos e etc. E falar um pouco sobre a nossa trajetória, qual é o nosso atual estado da arte, porque muitas pessoas só acompanham a gente muito pelo YouTube. O Namastê ainda estava de regata, o Namastê ainda não estava de óculos amarelo. Tem várias coisas assim que as pessoas estão com diferentes fases do YouTube. Então, uma coisa que é importante é o seguinte: apesar da gente ter uma quantidade bem grande de material, né? Eu fiz a live outro dia lá das 270 horas de vídeo, etc. Acreditem mais no Namastê que vos fala aqui pelo Zoom do que o Namastê que eu vos falo pelo YouTube, etc. Ou seja, existem três grandes fases do Namastê no YouTube: a fase hugeniana,
a fase Vasantiladiana, a fase Sandjainiana, que basicamente vai tipo 2012 a 2015, 2015 a 2017, 2018 a 2022. E 2023, na verdade 2022, a capítulo 1, turma 11 já tinha pego, foi a primeira turma com a tal da PMR, um negócio assim mais do Vata do gás carbônico e etc. Aonde a gente tem uma linguagem de Ayurveda, que é uma linguagem que eu chamo do doutorado do Namastê. O que que isso quer dizer? Depois de 12 anos estudando Ayurveda, eu cheguei a uma visão, um entendimento do que eu realmente acredito que seja Ayurveda. Vocês não são obrigados a concordar com ela, mas eu acho que ela faz mais sentido, por isso eu compartilhar com vocês. A Mônica, que está aqui com a gente desde 2017, já é com a gente assim, lá, digamos assim, lá dos recônditos de Brasília e etc. Quando a gente foi começar capítulo 1, turma 1, a Mônica já viu todo o nosso processo pedagógico, passando por muitas transformações e etc. e tal. A gente se transforma, gente. O que a gente está falando aqui no capítulo 1, turma 12, a gente não vai necessariamente estar falando ano que vem no capítulo 1, turma 13, porque a gente está sempre batendo no nosso Ayurveda e vendo o que que ele de fato se sustenta. Ok? Então, para só começar, o nosso objetivo aqui é que vocês desenvolvam um Ayurveda crítico. Crítico no sentido de que vocês são intensivos em falar, esse treco não tá funcionando, isso daqui não tá fazendo sentido, isso daqui não tá dando certo. E tudo bem. Tudo que estiver dando certo e que estiver funcionando, tá tudo bem também. Mas entendo. Aqui não é pra gente rezar uma cartilha que vocês têm que seguir e quem se não seguir vai tomar cacetete danda na cabeça. Esse é o ponto um. O ponto dois é, para as pessoas que têm interesse em fazer atendimento como uma parte mais profissional e não só como um processo de autoconhecimento, a gente tem um foco específico de ajudar vocês a desenvolverem uma metodologia de atendimento que faça sentido na vida de vocês. Então, por exemplo, a Mônica trabalha muito mais com yoga. Então, eu não estou interessado que vocês sigam o paradigma nutricionista, psicologista e de Ocha, que o Thiago Namastê atua principalmente porque essas são as habilidades dele. Mas a gente vai apresentar um programa aqui no capítulo 1 chamado Método Namastê, que é como basicamente eu atendo e como vai ser uma forma a partir do qual é aceitável que vocês dela desenvolvam uma forma de atendimento de vocês. Ok? Todo mundo precisa querer atender? Não. Se ao longo do tempo passou capítulo 1, capítulo 2, etc., e você começou a querer atender e antes não queria, tudo bem também. Ok? Mas esse é um ponto que pessoas que querem atender um olhar diferenciado, no sentido de que a gente vai focar a playlist de 12 vídeos meio que para todo mundo, que são mais ou menos 2, 3 horas por semana. Foi um acordo geral, a nação Ashwini, que a gente chegou como sensato, sabe? 2, 3 horas por semana dá para a galera meio que digerir. E tem aquele terror de 7, 8, 14 horas. Tem uma lá do Vata Pitikapa que tem 14 horas. Que assim, raramente vocês vão conseguir toda semana estar tá assistindo essa playlist toda. Mas a galera que é pegada de virar terapeuta é mais desejável que vocês se aventurem na tal das 270 horas de playlist. A gente vai cobrar de vocês e ficar batendo no pé de vocês? Não. Mas é o esperado, gente. É estudar pra cacete. Porque a gente está querendo que vocês formem uma opinião sobre o processo de Ayurveda que vocês acreditam. O meu Ayurveda não é exatamente idêntico ao que a Aratna acredita, também não é exatamente idêntico ao que a Mônica acredita, e também não vai ser exatamente idêntico ao que vocês acreditam, e a gente está tudo bem com isso. Mas vocês têm que saber levar porrada na vida, no sentido de que as pessoas questionam vocês e vocês se sentem seguros no seu processo de lidar com o processo de atendimento terapêutico. Quem está aqui mais para autoconhecimento e está assistindo a playlist de 3 horas, tá ótimo, gente. Não esquenta a cabeça, não. Sabe, não frita o tico e teco com isso, porque você tem outras coisas para fazer. Você tem teu trabalho para fazer, você tem a tua família para fazer, você tem outras coisas para fazer, entendeu? Duas. Agora,
Na nossa experiência, isso é bem real. Reescutar o áudio da sessão faz muita diferença no processo pedagógico. Vocês podem reescutar o áudio lavando louça? Pode, mas assim, o ideal é que na sessão vocês tivessem mais foco em prestar atenção do que fazer caderno. Faz rascunho na sessão. Deixa para fazer caderno mesmo. Quem quiser fazer caderno mesmo. No processo de reescutar, porque aí vocês param o louco do Namastê. E aí vocês escrevem, pensam na vida, dá play de novo no louco do Namastê e ele já tá falando outra coisa. Vocês vão ver quando vocês estiverem reescutando áudio que vai ter várias coisas que vocês vão falar. Isso você não falou na minha aula mesmo, não. Porque enquanto eu tô falando alguma coisa, tipo, eu já tô falando em outra coisa e vocês ainda estão pensando naquela e vocês não estão registrando o que que tá passando ali. Entendeu? Então, o nosso acordo mínimo sugerido é. Assistir 3 horas de playlist. Reescutar o áudio. Fazer o exercício de observação, que a Ratna vai comentar já já. E tem também o exercício de fixação. Você comenta do exercício de observação e exercício de fixação, Ratna? Por favor. Você apresenta para o pessoal também.